Bom, então, pessoal, bom dia, oficialmente aí. Agora vamos dar início à segunda parte da reunião. Hoje o tema é facodinâmica, tá? Agradeço já em primeira mão, Dr. Vitor Simoncelli, por se disponibilizar aqui para dar essa aula para a gente. E vamos começar com a apresentação de um artigo que será pelo Rafael Borges, nosso fellow. Então, Rafael, por favor, pode compartilhar a sua tela e vamos em frente. Bom dia, pessoal. Sou Rafael Borges e a gente vai dar início hoje à discussão do artigo científico. Esse é o artigo que a gente vai discutir hoje. Ele foi publicado no Journal of Cataract and Refractive Surgery. Foi pela equipe do Dr. Jee Wan, é uma equipe de médicos indianos. Foi publicado em abril de 2020 e os autores declaram que não tem conflito de interesse no artigo. Esse artigo ele aborda principalmente a facamuscação da catarata total branca e a maior dificuldade que a gente encontra para realizar essa cirurgia, que é a capsulorrex. Ele aborda sob a perspectiva do OCTI, que é uma tecnologia de OCT intraoperatório, em que a gente tem cortes, imagens de OCT ao vivo no intraoperatório. E a gente já usa muito essa tecnologia na oftalmologia, nas ceratoplastias penetrantes, desculpa, nas lamelares, no setor de córnea, e nas cirurgias de retina. O aparelho que ele usou nessa cirurgia foi um microscópio da Zeiss no 6700. E no artigo, o autor nos convida a fazer dois questionamentos principais, é que se é possível classificar a catarata total branca usando essa tecnologia do OCTI, e se a gente pode correlacionar essa classificação com a ocorrência de complicações intraoperatórias. Todas as cirurgias foram feitas no mesmo instituto, foram 50 pacientes operados, todos pelo mesmo cirurgião, e os critérios de exclusão foram patologias oculares prévias, cataratas traumáticas, pacientes muito jovens e fibrose de cápsula anterior. A capsulorrex foi feita corando-se a cápsula anterior com azul de tripã. Se usou visco coesivo e o autor iniciava a capsulorrex com cistitmo. Ele só trocava para ultrata se julgasse que fosse necessário no intraoperatório. Bem, nas imagens, o autor ele pede que a gente tenha atenção principalmente a três sinais. O primeiro são dessas fibras corticais mais compactadas, e aparecem nas imagens como nessa seta azul superior, na imagem superior que a gente pode ver aqui. São essas bandas hiperreflexivas que representam fibras corticais sob alta tensão intracapsular, que aparecem compactadas. As fendas intralenticulares, e é justamente esse espaço preto que está na seta laranja, nessa imagem de cima também, que representam um acúmulo de pouca quantidade de líquido nessa região. E o sinal do vidro fosco, que aparece no retângulo da imagem inferior, que representa uma grande quantidade de líquido nessa região, grande quantidade de material liquefeito, córtex liquefeito. Ele divide o artigo em quatro tipos principais de catarata. Esse é o tipo 1, que foram 9 casos, ou 18% do total, que ele considera que é a catarata de mais fácil manejo no intraoperatório, né, dentre os quatro tipos principais, né? Aqui na imagem a gente pode ver justamente a ausência de qualquer tipo de sinal daqueles que eu apresentei anteriormente. Nós não vemos fibras corticais compactadas, nós não vemos fendas intraventriculares com acúmulo de líquido. A gente pode prestar atenção também na concavidade anterior da cápsula anterior, que ela está normotensa, ela não está com alta convexidade, ela está plana. Então, quando a gente começa a capsulorrex, a gente pode ver que não há saída de líquido e a cápsula se apresenta normotensa. Então, é uma rex que não tem tantas dificuldades técnicas para ser realizadas. O tipo 2, que foram apenas 3 casos, ou 6% do total, o autor ele considera importante demais, porque é a catarata de mais difícil manejo
na opinião pessoal dele, na elaboração do artigo. É uma catarata que apresenta justamente aqueles sinais que eu falei no primeiro slide. Ela apresenta essas fibras corticais compactadas, que são essas bandas refletivas que estão na seta vermelha, e apresenta também as fendas intraventriculares que estão na imagem abaixo, que são um acúmulo de líquido. Quando começamos a capsulorretes, aparece outro sinal muito importante, que é justamente esse abaulamento da cápsula anterior, que é o que sinaliza o perigo nessa cirurgia, né? Que é o risco da rex correr. Esse tipo de catarata, ele foi considerado mais difícil pelo autor. O autor recomenda que, em todos esses casos, a gente realize alguma técnica para aliviar a descompressão intracapsular. A técnica de escolha dele é usar IAB manual e terminar a cirurgia com autrato. Vocês podem ver que na foto, na figura A, a gente vai ver a convexidade da cápsula anterior, como diminui depois que a gente faz a IA, comparação de A para o B. E, em seguida, com a cápsula normotensa, a gente já consegue fazer a cápsula rex com mais segurança. O tipo 3, ele é importante porque foi o maior número de casos do artigo, né? São 24 casos, quase metade das cataratas analisadas. E aqui, ele, além daqueles sinais que a gente já estava vendo das bandas hiperrefletivas e das fendas intralenticulares, aparece um novo, que é justamente o sinal do vidro fosco. Ele representa uma grande quantidade de acúmulo de líquido naquela região, que a gente pode ver aqui na imagem superior, dentro do retângulo branco. Quando a gente começa a capsulorrex, há uma saída muito importante de líquido, assim que a gente abre a cápsula anterior. Isso ajuda a aliviar a tensão intracapsular. Então, depois que esse líquido sai, fica muito mais fácil fazer essa capsulorrex. E o último tipo de catarata que ele convida a analisar é que engloba também as cataratas morganianas. Essa catarata, que a gente tem praticamente todo o cristalino tomado pelo sinal de vidro fosco. E a gente quase não vê aqueles outros sinais, né? Só tem vidro fosco na imagem toda. E o que é que acontece? Quando começamos a capsulorrex, já é uma saída muito rápida de muito material assim que a gente abre a cápsula anterior. Isso é bem particular desse tipo de catarata, porque ele alivia muito a tensão intracapsular, então vai ser uma catarata que a gente não tem tanto problema com essa pressão. Porém, tem outra dificuldade técnica que ele destaca nessa catarata tipo 4, que é justamente pela saída de tanto líquido. A gente pode observar aqui no retângulo branco que há a criação de um espaço entre a cápsula anterior e o núcleo do cristalino. Então, com a rex um pouco mais difícil fazer, porque a gente não tem o suporte. Fica uma rex mais que tem essa dificuldade. Além disso, ele fala que é muito importante a gente fazer a abertura na cápsula anterior inicial de pequeno tamanho, para justamente evitar que a própria saída de líquido já abra a cápsula. Então, ele fala que faz pequenininho esse corte, deixa sair o líquido, que temos um alívio da pressão intracapsular e torna a cápsula rex mais fácil. Aqui é novamente um resumo dos quatro tipos, né? O tipo 1 sem nenhum sinal, o tipo 2 com as bandas hiperrefletivas e as fendas intralenticulares, o tipo 3 que começa a aparecer o vidro fosco, e o tipo 4 que a catarata toda está com sinal de vidro fosco. Todas as cirurgias não tiveram complicações, todos os casos de tipo 2 necessitaram de IA para ajudar na descompressão intracapsular, quatro casos de tipo 3, ou seja, a grande minoria, necessitaram desse IA para ajudar na descompressão. E a gente volta nos questionamentos, né? É possível classificar a catarata total branca usando a CTI? Sim, o autor fez isso. Mas a gente não consegue correlacionar essa classificação com a ocorrência de complicações, porque não houveram complicações durante a cirurgia. Apesar disso, o autor deixa uma opinião pessoal dele falando do grau de dificuldade de cada procedimento cirúrgico, de cada tipo de catarata total branca. Ele fala novamente que a catarata tipo 2 é a mais difícil, seguida pela tipo 3 e a tipo 4. Catarata tipo 2, só para relembrar, é aquela que não tem muito líquido intracapsular dentro da catarata. Não há saída de líquido quando a gente começa a capsulorrex. Aqui é um resumo que ele coloca, uma tabela que eu queria destacar a conduta de cada tipo. Tipo 1, ele pode fazer a capsulorrex da maneira usual. O tipo 2,
ele recomenda fortemente que você sempre use alguma técnica para descomprimir a pressão intracapsular e continue a cirurgia com a UTEATA. O tipo 3, ele sugere isso, mas não acha que é obrigatório. E o tipo 4, ele recomenda justamente aquela abertura, saída de todo o material corporal e terminar a cirurgia com a UTEATA. A gente pode concluir que é um estudo que tem um N pequeno e é um estudo sem complicações. Então, por que que não houve complicações? Justamente porque o N é pequeno, porque o cirurgião é muito experiente, tem que levantar esse tipo de questionamento a respeito do estudo. O custo-benefício do aparelho não parece ser satisfatório para cirurgiões experientes nesses casos de catarata total branca. Justamente porque já existem diversas estratégias que a gente, que os cirurgiões experientes conhecem para o manejo desse tipo de caso. Mas a gente não pode deixar de prestar atenção nesse tipo de tecnologia. É uma tecnologia nova que eu achei bem interessante quando eu pesquiso a respeito. A gente já consegue hoje na literatura achar vários artigos falando das incisões ao vivo. A gente já consegue ver o comportamento da cápsula posterior. A gente já consegue ver a posição da LIU durante a cirurgia. Então, por que não pensar nos ajustar parâmetros farmacodinâmicos usando essa tecnologia? Por que não a gente não pode medir a cápsula anterior e ajustar a altura da garrafa? E a gente não pode fazer uma endodelineação pensando nisso aí, pensando nesse tipo de imagem? E entre outros tipos de abordagem que a gente pode ter usando essa tecnologia, que é bem interessante. Obrigado. Muito bom, excelente apresentação, Rafael. Vi aí, Vitor, já passo para você, já passo para você. Antes eu queria agradecer novamente pela sua participação e te apresentar mais formalmente aí, mas o Vitor Simoncelli fez graduação em residência na Santa Casa, também seu fellow em catarata na Santa Casa, fez fellow em córnea e cirurgia refrativa aqui pela escola e é um cirurgião com ampla experiência e domínio no tema, facodinâmica, enfim, tem uma aula genial para isso, por isso que a gente te convidou. Eu agradeço, sério, o convite que está sempre junto aí com a gente. Vitor, então eu vou te passar aí a palavra para comentar o artigo, por favor. Bom, obrigado, Tagucho, obrigado pelas palavras aí, obrigado de novo pelo convite, é sempre bom estar aqui, me sinto em casa aqui, sempre bom estar na presença de velhos amigos. Rafael, eu vou te contar uma história sobre esse artigo. É muito legal, bacana demais, a tecnologia, tudo, é um custo bem alto para o retorno que você está tendo. Na época da corrida espacial, os americanos, eles tinham um problema. Eles não conseguiam usar a caneta no espaço, porque não tem gravidade. Então, eles pegaram, fizeram um projeto e desenvolveram uma caneta que escreve no espaço. Genial! Acho que é um projeto de US$ 1 milhão. Mas a caneta funcionava no espaço. Você sabe o que que os russos faziam? Eles levavam lápis para o espaço. Resolveu o problema. Entendeu? Então, às vezes, a gente busca soluções complexas para problemas simples. Você está numa cirurgia, você não tem esse ultra aparelho de OCT, você está na dúvida se tem líquido ou não tem líquido, pega um Lester, pega uma bolinha, antes de fazer tua REGS, dá um totozinho na cápsula. Se tiver líquido passeando, é porque tem líquido ali. Se não tiver nada passeando, é porque não tem líquido. Muitas vezes, depois de um tempo, você acaba aprendendo. Você sabe já, você olha, você sabe, aqui tem líquido, aqui não tem líquido. Na dúvida, aspira. Se não vê nada, você segue o jogo. Entendeu? Ah, tô na dúvida se a catarata é mais mole ou é mais dura. Tem um truque que eu sempre uso para saber se a catarata é mais dura do que eu imagino que ela seja, especialmente quando eu tô tratando de catarata dura, que é o seguinte: eu tenho meu parâmetro básico para começar. Se eu sinto que a dificuldade para cravar é maior, eu piso e demora para entrar no cristalino, eu paro, eu acho que eu tô lidando com um cristalino talvez mais duro do que eu tô imaginando que ele seja, né? Então, são algumas coisas que você talvez não precise do OCT para saber. Então, tipo, olha, eu tenho um cristalino aqui mais duro, não saiu líquido, pô, isso é duro. Então, a cirurgia talvez bem mais difícil. Olha, saiu muito líquido, então vamos aspirar mais. Às vezes, eu gosto de aspirar com agulha de insulina. Tem gente que gosta de fazer uma mini REGS, drenar tudo, às vezes colocar IA e depois encher de novo e continuar. Vai do estilo de cada cirurgião. Mas se você está na dúvida se tem líquido ou não tem, pega um Lester, que é uma bolinha, e dá uma batida ali de suave, né?
E aí você vai ver que mexe líquido, aí você se prepara, volta, bota um disco mais pesado, um disco coesivo, desce bem, aplana um pouco a superfície anterior, aspira, faz tua rex. Muitas vezes a gente acaba fazendo rex, nesses casos é muito bom ter um disco coesivo para fazer cápsula rex, tá? E ajuda demais, né? Espera só um segundo. Vou só dar um pão de queijo pro cachorro parar de latir. E é isso, entendeu? Não tem muita fosforilação. A tecnologia é super legal, eu acho que vai ter muito mais aplicações para ela no intraoperatório, desde, você falou, posicionamento de lente, algumas outras coisas que você vai conseguir ver, mas eu acho que para esse motivo essa tecnologia não vai ser uma coisa que vai emplacar, por exemplo. Fora que também tá tudo ficando tão caro, né, gente? Primeiro que o dólar já tá quase 6. Você imagina que todas as máquinas e tudo que a gente compra já tá mais caro de um ano e meio para cá do que tava antes. Se cada vez a gente for, a gente. As pessoas pagam menos pela cirurgia, os convênios pagam menos, todo mundo quer pagar menos, as máquinas custam mais. Se a gente for acrescentando certas tecnologias, porque não é tecnologia, tecnologia, daqui a pouco a gente trabalha para o laboratório, né? Para pagar a conta só. Então, a gente tem que ponderar, às vezes, também o que a gente gasta hoje em dia. E a nossa realidade, por exemplo, tem gente igual, não sei se o Brenner está aí, mas o Brenner pede, o governo compra três ainda, um de reserva. Olha, a gente vai comprar três. Um para você testar, um para você usar e deixar um parado de reserva. Qual microscópio que você quer? Você quer o Lumera 1100? Não lançou, mas a gente já compra para você. Entendeu? É diferente da nossa realidade aqui no Brasil, onde é um sistema privado, não um sistema público, entendeu? Num país em que agora, ainda mais um lockdown, a verba para a saúde está cada vez diminuindo mais, a gente vai ser apertado por todos os lados, então a gente tem que também ponderar o custo-benefício das nossas ações, né? Eu vou só interromper um pouquinho, Vitor. Se você já quiser ir compartilhando sua tela, só vou dar um recado aqui na realidade, para o pessoal que vem perguntando para a gente sobre a frequência e de como vai funcionar essa avaliação aqui no, no, na reunião. É o seguinte: a gente vai ter dois métodos, tá? Um, como eu já tinha comentado na semana passada, acessem usando o link, tá, de inscrição. Isso gera para a gente um relatório que a gente usa como base para estabelecer a lista de frequência. Então, evitem usar link direto, entrar pelo ID, tal, tal. Tudo bem, se não estiver funcionando, a gente vai ter uma outra forma de avaliação, que é o preenchimento do formulário. Então, é um double check. Vou mandar um link aqui no chat e depois, eventualmente, no grupo também do WhatsApp, para o pessoal entrar e preencher. Toda reunião, a gente vai enviar um código que deve ser inserido neste formulário, ok? Então, esse código vai ser mandado aqui no chat, mais próximo do final da reunião. E aí o pessoal entra lá, digita o código, preenche o formulário e a gente faz essa checagem. Bom, quanto ao artigo, eu acho só que uma coisa que eu queria pontuar, acho que entra dentro da, lógico, né, para o nosso contexto, talvez não faça mesmo o menor sentido, mas quando a gente pensa em preço e inflação, etc., é uma realidade nossa, né, desvalorização da moeda e tal. Mas a gente tem que saber que isso existe, né, que essa tecnologia pode vir a ajudar. Eu acho que entra no contexto do cockpit cirúrgico, né, aquela história de você ter hoje em dia, por exemplo, o Ingenuity, ser capaz de colocar um overlay que tem em tempo real o teu parâmetro, e coisas que antes a gente não, talvez não conseguisse mensurar. Por exemplo, joga essa garrafa 110, 120. Quanto que isso aprofunda a minha câmara? Se é que isso aprofunda a minha câmara anterior, né? Existe alguma diferença nesse sentido? Existe alguma métrica que eu poderia usar no ACT para melhorar a fluídica, por exemplo? Então, são questionamentos que eu acho que realmente, dentro da nossa realidade, são muito distantes ainda, mas que talvez seja possível de vislumbrar por enquanto. Vitor, falei muito, por Maravilha. favor, né? Bom, Falco. obrigado. Abraço. Eu já dou aula de parâmetros, de fluídica e farmacodinâmica já há algum tempo, é uma que eu gosto muito. Eu tenho um lado que é parecido com o Wallace. Eu gosto muito de física, eu gosto muito de matemática.
E acaba indo muito para esse lado, porque a parte física do Falco é muito interessante, é muito legal. Quarta-feira agora eu acabei de coordenar um grupo de estudos do Milton, que teve uma reunião sobre facodinâmica e fluídica. A reunião, eu saí depois de 3 horas e meia de reunião, porque eu precisava dormir. Já eram 11 horas da noite, a gente começou 7h30 e se estendeu por mais meia hora depois. E é um tema muito longo, tá muito legal, tem muita coisa. Eu mudei um pouco, a minha aula é muito parecida com a do ano passado, tirando os últimos 10 slides que eu mudei. E eu vou falar mais rápido a primeira parte, porque senão a gente vai ficar aqui até a meia hora do almoço. Eu vou falar um pouco mais rápido do funcionamento das máquinas e vou dar um pouco mais de atenção para a parte que acaba ficando no final da aula, que é a parte de modulação de ultrassom, de pulso, burst, de ciclo de trabalho, das novas modulações que as máquinas têm, que eu acho um negócio que vai ser bem interessante. Então, vai ser uma aula que vai contemplar, para quem está começando, como funcionam as máquinas, até para as regiões mais experientes. E é legal a gente discutir no final os parâmetros e discutir, cada um traz o que usa e a gente discute como funciona. Eu trouxe um vídeo cirúrgico comparando os parâmetros e como você vê no Faco, então é bem interessante. Fiquem até o final, né? E vamos lá, não tenho nenhum conflito de interesse. Já usei todos os Facos, quase menos esse eu nunca usei, tá? Apesar de ter essa cara de jovem, eu já usei Universal, Diplomax. E vamos lá. Para quem não sabe, especialmente para quem está começando, eu vi que tem muita gente dos residentes que estão entrando. Esse foi o primeiro Faco, esse era o Cavitron, foi o Kelman que desenvolveu. Todo mundo sabe da história que ele teve ideia no dentista, né? E o Kelman, quando ele começou, falaram que ele era um maluco, que aquilo lá não funcionava. Ele tem um paper dele que é muito legal: das 1.000 primeiras facas, metade foi para transplante de córnea. Então, tipo, não tinha BSS, não tinha visco, não tinha um monte de coisa. E eles foram desenvolvendo pela necessidade do equipamento. Não tinha lente trocular dobrável, então você tinha que ampliar. Então, falar, para que eu vou fazer uma incisão pequena se eu tenho que ampliar depois? Aí, as tecnologias foram surgindo e aí os facos foram melhorando. Então, esse é o momento nostalgia aqui. O Liang foi um dos primeiros no Brasil a usar essas máquinas. Tem aí Universal, Protegê, Diplomax, era fenomenal. E as máquinas funcionavam muito bem. E para que que a gente precisa entender dessas máquinas? Porque elas tinham limitações na programação. E tem muita gente que programa as máquinas mais novas como se você estivesse usando uma máquina antiga. Então, a gente perde os recursos porque a gente não vê o que as máquinas novas têm. E aí passou a evolução, o White Star, o Millennium, o Legacy, aí hoje a gente já tem algumas outras máquinas bem mais poderosas aí, e são realmente canhões para operar, e é um absurdo o que essas máquinas conseguem fazer. Tem um monte de recursos que a gente não sabe. Depois eu vou contar uma história do Stellaris. Que eu acabei fuçando Stellaris e descobri uma coisa que quem me explicou foi um engenheiro na Ascaris, como programar. Parecia que estava até escondido a programação. Eles falavam que eles nem deixavam muito, porque as pessoas não entendiam direito como mexer, mas dava para desmembrar o estágio 3 em mais 2. Então o Faco tinha 1, 2, 3 e 4 no pedal. Então é muito legal. Mas para entender tudo isso, desde o começo, o Faco continua com o mesmo princípio. Eu tenho uma máquina que é um computador. Esse computador está ligado através do pedal, e o pedal ele manda impulsos elétricos para o computador, que traduz e manda esses impulsos elétricos para a caneta. Então, aí nessa parte, esquecendo a via por enquanto, eu estou modulando, eu estou na parte de ultrassom. A via, ela está conectada toda nesse sistema para fazer a parte hidrostática do processo. Porque eu preciso ter líquido entrando e líquido saindo. Porque a hora que o líquido sai, ele tira o cristalino que foi quebrado pela caneta. Então, eles são sistemas complementares. Eles funcionam de formas diferentes, mas eles estão juntos na máquina. Então, a gente precisa entender. Então, eu vou separar a fluídica da dinâmica. Mais ou menos assim vai para entender a parte de líquidos da parte da emulsificação,
fica mais fácil entender. Então, o que eu tenho que ter em mente? Sempre que eu pensar na caneta e sempre que eu for ver aqueles gráficos de pulso, de burst, eu tenho que imaginar que aquilo lá é impulso elétrico. Então, eu tenho um pedal que eu controlo, que vai mandando impulsos para a máquina, que eu seteei a máquina, eu falei, eu quero que você faça isso, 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 à medida que eu piso, ele vai traduzir impulso elétrico para a caneta e está tudo ligado por um sistema de vias para fazer toda essa parte. E é muito importante saber como funciona a caneta. A caneta funciona a partir de... Por isso que a caneta é cara. Ele fala, toma cuidado com a caneta. Tem um erro clássico, porque a caneta tem cristal dentro dela, que é um cristal piezoelétrico. O cristal piezoelétrico, ele serve da seguinte forma. Sempre que eu aplico força, eu tenho descarga elétrica. E o mesmo vale. Se eu aplico uma descarga elétrica, eu tenho movimentação desse material. Então, se eu pego, por exemplo, um isqueiro, tem isqueiro que é com eletricidade. Se aperta, ele sai uma faísca. Eu faço força, sai uma descarga elétrica. O relógio de quartzo é a mesma coisa. Eu tenho uma bateria que tem um cristal de quartzo. A bateria vai dando... passa eletricidade para esse cristal vai mexendo, e a hora que ele mexe o ponteiro. Tinha alguns projetos que não foram muito para frente, mas se você andar calçadas com material que você acumularia energia numa bateria, entendeu? Para aproveitar a sua energia da caminhada para transformar. Então tem várias coisas, mas é muito importante saber aonde fica esse cristal. Por que que a gente fala que quando você tem que apertar a ponteira, você tem que apertar bem firme? Que a ponteira nada mais é do que uma extensão desse cristal. Então esse cristal está na base, ele tem a descarga elétrica passando, e aí dá para ver que quando você passa uma corrente alternada, você tem a movimentação. E aí você vai mudar a amplitude da corrente, né? Você vai aumentar a quantidade de energia que você passa para você ter essa amplitude, né? Então, quando eu falo em poder, eu estou falando em excursão da ponteira. Ou seja, vamos lá. Então, eu passei uma corrente elétrica. Eu vou ter poder 20. Ele vai um pouquinho para frente. Se eu passar 50, ele vai mais para frente e para trás. Ele não está mudando a frequência que ele vibra, que é em hertz. A frequência do cristal. Mas eu mudo a amplitude da excursão da ponteira. Então, isso é muito importante, porque imagina que se eu estou batendo devagar e ele está vibrando. Para, vai e volta, está vibrando. Ele vai indo para frente e para trás. Se eu fizer mais poder, às vezes eu empurro mais do que eu ganho. Então, eu tenho que tomar cuidado com o poder. Então, eu preciso entender que o poder, eu aumento a excursão da ponteira. Esse é o ponto principal. E outra coisa... que a caneta é cara por causa desses cristais. Tem uma coisa que é muito comum, às vezes acontece, de trincar cristal porque você acabou de tirar a caneta da autoclave e já ligou o seu BSS gelado daquela sala fria, entendeu? Então isso pode trincar o cristal e estraga a caneta. Quebrou o cristal, acabou a caneta, você não troca, entendeu? Isso é muito importante. Então vamos lá, igual eu falei, as frequências variam de acordo com os facos. Facos diferentes têm frequências diferentes. Então, 20% de ultrassom no Sovereign é diferente de 20% no Centurion. É diferente. O Centurion é diferente do Infinity. O Infinity é diferente do Legacy. Porque são cristais diferentes. Depende da quantidade de cristais, do material que é feito cristal. Para vocês terem uma ideia, a diferença mais abismal que tem são as máquinas da Bausch Long. O Stellaris, 20% no Stellaris equivalia mais ou menos a 40% e poucos% no Infinity. Pra você ter uma ideia. Em termos de amplitude. Porque aí eu vou medir a amplitude. Então, eu operava muito com Stellaris. O meu máximo no Stellaris era 22%. Eu não passava porque não tinha ganho e era um absurdo. E o que, que acontece quando eu tenho no cristalino esse movimento? Eu faço a famosa cavitação. Aqui dá para ver, quando eu aumento o poder, aqui um poder de 100%, e você tem a formação das microbolhas. Eu vou passar de novo esse vídeo, que é muito legal. Então, eu tenho a formação das microbolhas,
e eu faço o efeito de cavitação, junto com o efeito do jackhammer, que é o efeito de ir para frente e para trás. Então, eu tenho dois movimentos. Eu tenho um movimento de vibração junto com o movimento do jackhammer. Isso faz com que aconteça a emulsificação. Tá? Aqui, em slow motion, dá para ver um faco axial a 30%. Note que quando eu aumento para 100%, eu tenho repulsão dos fragmentos, que foi aquilo que eu expliquei para vocês. Quanto mais você aumenta o poder, mais repulsão você tem. Então, muitas vezes, você aumentar o poder não é a solução, é o problema. E aí, os facos tinham esse problema, e aí, eu acho que uma das maiores evoluções dos aparelhos de catarata foi ter o ciclo de trabalho, que a gente vai explicar lá na frente o que é o duty cycle. Tá? Então, note, quando eu tenho um aumento de ultrassom de 30% para 100%, eu aumento a repulsão. Esse é um faco torcional, e o faco torcional teve uma vantagem muito grande, porque o fato dele mexer de lado, ele evita essa repulsão. Note que as bolhas são formadas na lateral quando eu tenho um torcional a 100%. E eu tenho um flow para trás, então isso ajuda muito. Por isso que o torcional é muito poderoso. Né? Isso é muito interessante. Esse vídeo ganhou, acho que um prêmio na Ascaras em 2008, 2009, é muito legal. Bom, aliado a isso, eu posso ter várias ponteiras que me ajudam a mudar, tanto na angulação da ponteira. Então, a ponteira ela pode ser reta, pode ser 15, 30, 45 graus. Isso muda muito no ângulo de ataque, que a gente chama, do cristalino. Mas, basicamente, tem algumas características, como as flares, as steppers. E aí, cada uma tem uma característica muito específica. Mas quanto mais você diminuía as incisões, você acabava abrindo mão de uma ponteira que ela abria na ponta, para você ter um maior ângulo. Porque existe uma parte da ponteira que quase ninguém sabe, mas o fluxo muda muito de acordo com o diâmetro. Essa é uma equação que explica isso. Então, o fluxo dentro da ponteira está relacionado à quarta potência do raio. Significa, se eu diminui uma ponteira de 1.1 de diâmetro para 0.9, eu diminui 45% o fluxo. Então muda muito. Quando você passou de uma incisão de 2.75 para 2.2, você tem que mudar o seu aparelho, porque a cirurgia vai ficar mais devagar, você tem que ajustar os parâmetros, não tem opção. Tá? E é muito interessante saber isso. Tá? Isso aqui é um gráfico de uma bomba Venturi, mostrando o fluxo para cada ponteira. Só voltando aqui, um negócio muito interessante que mostraram num dos vídeos que o Jonathan fez na Brasca, falando da história da cirurgia de catarata. Uma das primeiras máquinas que chegou no Brasil, eu não lembro qual era, eu esqueci o nome do cirurgião, eles tiveram um problema muito grande, porque a máquina dava um surge absurdo, ninguém entendia. E aí programava, vinha gente de fora. Bom, final da história, descobriram que era a ponteira. Eles estavam usando uma ponteira com um diâmetro maior, eles trocaram uma ponteira para um diâmetro menor, resolveram-se todos os problemas da cirurgia de catarata, melhorou a estabilidade, diminuiu o nível de complicações e muda muito. Eu tenho uma ponteira bem grande na minha caixa, que eu nem uso, eu deixei lá porque eu comprei para testar. E um dia a minha instrumentadora colocou sem eu perceber. E eu comecei a assumir as duas, falei, gente, está muito esquisito, está muito instável. Garrafa está onde? Ela está no teto, doutor. Falei, não é possível. E eu olhava a minha incisão e não vazava. E o negócio, instabilidade. Aí eu parei, aí eu peguei, olhei a ponteira e falei, que ponteira é essa? Ah, é aquela lá, doutor. Falei, não, isso aqui não usa. Troquei, botei a outra, que era um pouquinho menor, acabou. Mas assim, era abismal a diferença, e uma ponteira, pequena diferença no ósseo. Então é importante a gente parar para pensar por que, que eu estou tendo essa instabilidade. Né? Aqui mostrando que uma ponteira microflow com 300 de vácuo numa Venturi, e eu vou explicar porque aqui não tem o flow está relacionado no vácuo na Venturi, a gente vai chegar lá. Eu chego até aí uns 45 mais ou menos de flow. Se eu usar uma ponteira normal, eu já vou para 70. Então muda bastante. Né? E aí, parando essa parte, entendendo o faco, a gente passa para a parte da fluídica, que são os conceitos. A fluídica, basicamente, é uma equação, é uma limitação entre o que entra e o que sai do olho. Então,
A infusão, existem duas formas hoje. Eu posso ter uma infusão ativa ou uma passiva. A passiva é pela altura da garrafa, que é pela pressão hidrostática, ou seja, quanto maior a garrafa, maior a minha força de infusão, né? Minha pressão de infusão. Ou eu tenho um sistema que a garrafa é pressurizada e eu consigo liberar de acordo com a pressão exercida pela garrafa. E aí a gente tem algumas máquinas que fazem infusão pressurizada, mas a que eu acho que faz com maior eficiência é o Centurion, e a gente vai comentar lá na frente. O vácuo. Uma vez eu entendendo o vácuo, como ele funciona, e a gente vai desmembrar ele lá na frente, eu preciso falar como é formado o vácuo. O vácuo é uma das forças, é a força principal que retira todo aquele material emulsificado do olho. Ou seja, se eu tenho algo entrando pela ponteira, eu tenho algo saindo. E isso é o vácuo que faz com que tudo vá para dentro da via de aspiração. Então, eu tenho dois mecanismos, dois tipos de bomba: a bomba Venturi e a bomba peristáltica. Não existe mais a bomba diafragmática, vocês podem ler em algum lugar, essa bomba não existe mais, tá? Mas é interessante o princípio físico dela. Como funciona? A bomba peristáltica é a mais comum. Ela é mais comum porque ela é mais fácil formar o vácuo em termos de máquina. Porque a bomba Venturi, eu preciso de um cassete rígido, de um sistema de ar comprimido, que retire o ar desse cassete, e dentro desse cassete eu formo o vácuo. Então vamos começar pela peristáltica. Por que a peristáltica ela é mais tranquila assim para fazer? Porque eu preciso de um sistema de roldana. É como se eu estivesse ordenhando o líquido. Então, a sua via vai passar por um sistema de roldanas que vão começar a rodar, ela vai ordenhar esse líquido e vai começar a puxar, tá? Então, eu vou no meu vácuo, eu falo, eu quero um vácuo de 300. E aí, a partir daí, ela começa a rodar e ela começa a puxar líquido. Quanto mais rápido ela roda, mais líquido ela puxa. Isso fica claro. E a partir do momento que eu tenho a oclusão desse sistema, ou seja, ele começa a puxar líquido de dentro do olho. A partir do momento que eu tapo, ele continua puxando. Se ele puxa e não entra nada, no sistema forma o vácuo. Então o vácuo se forma na via e ele continua rodando. Ele tem um sistema que a hora que ele chega no vácuo que eu pré-determinei, ele para de rodar. A partir do momento que eu tenho a desoclusão, o cristalino entra, porque eu emulsifiquei ele. Esse sistema cai, o vácuo volta, diminui o vácuo, e aí o sistema começa de novo à medida que eu vou pisando, né? Então, basicamente. E a velocidade com que a roldana roda, a gente dá o nome de flow rate. Ou seja, fica claro, a taxa de fluxo é: se ele roda rápido, ele puxa mais líquido. Se ele roda devagar, ele puxa menos líquido. Ou seja, o flow rate é: quanto mais rápido a roldana rodar, mais líquido ela vai puxar. E segue o jogo. Então, estamos aqui, ó, uma roldana puxando a rotação da roldana aqui, e ela começa a puxar. Nesse momento, e é uma coisa que a gente pensa muito, que fala assim: ah, mas a pressão dentro do olho está relacionada com a altura da garrafa? Tá. Mas ela é sempre a mesma coisa? Não. A pressão máxima que você vai ter vai ser num sistema que você só liga a irrigação. Quando você só ligar a irrigação, você vai ter a pressão intraocular máxima. Ou quando a roldana não estiver rodando, não estiver entrando líquido, né? Ou seja, vamos lá. Então eu estou rodando, a pressão no olho é baixa, eu começo a ter uma oclusão, vai entrando cada vez menos líquido, mas ainda entra um pouquinho, o vácuo começa a subir, a pressão intraocular começa a subir, e aí eu chego no meu ponto máximo. Então, na minha altura de garrafa máxima, não está saindo nenhum líquido, e aí está entrando, está o cristalino parado, pressão máxima. A hora que eu tenho a desoclusão, esse sistema volta para onde eu estava, a pressão, o vácuo diminui, a pressão intraocular diminui, e eu começo o sistema de novo. Já na bomba Venturi é diferente. Eu tenho um sistema de ar comprimido que tira o líquido do cassete, tira o ar do cassete e forma o vácuo dentro do cassete. Esse vácuo faz com que o líquido
que ele está conectado diretamente na caneta, que está dentro do olho. Então, automaticamente, você vai puxando todo o líquido que está sendo infundido para dentro do olho. E aí, à medida que o vácuo aumenta, o fluxo aumenta. Então, fica claro que, por um mecanismo físico, quem manda na velocidade do fluxo é o vácuo, e não o contrário. Por isso que a gente fala que a Venturi é baseada em vácuo e a peristáltica é baseada em flow. Né? Ou seja, a quantidade de líquido que entra em ml por minuto está diretamente relacionado com o vácuo. E está aqui uma ponteira normal, numa máquina Venturi. Se eu tiver 300 de vácuo, eu tenho um flow de 46. Por isso que é muito engraçado, por isso que existe uma regra que o Liang adora, eu já falei que ele está errado várias vezes, a gente entrou em vários embates por causa disso, que numa Venturi você não tem aquela relação de 10% que as pessoas adoram colocar nas bombas peristálticas. Ah, e se você tiver 300 de vácuo, coloca 30 de flow. Não funciona, porque você não está entendendo o que a máquina funciona, como a máquina funciona. O flow na máquina peristáltica serve com que a velocidade que eu quero que o vácuo suba, basicamente. Né? Eu quero um fluxo maior e a hora que eu tiver oclusão, eu quero que o vácuo suba rápido. E já as máquinas Venturis, elas não têm isso. Elas estão diretamente relacionadas com o vácuo. Então, um vácuo de 300 dá um flow de 46 numa standard tip. Né? Bom, aqui é o mesmo, esses gráficos, essas imagens eu tirei do Facodynamics, que é um livro que eu gosto muito, que explica muito bem essa parte básica de faco, de fluídica, que é bem interessante. Então aqui, ó, eu tenho um cassete. Nota que o vácuo que está aqui do lado direito, ele está sempre alto, mas quando eu não tenho oclusão, ele está puxando líquido. A partir do momento que eu tenho a oclusão, todo esse vácuo é transferido para a ponteira, e aí eu faço emulsificação e esse sistema volta. Né? Então, a gente basicamente já explicou o que é o flow rate. O flow rate é isso, é a velocidade de rotação da bomba peristáltica. Né? E o vácuo sobe de acordo com a velocidade. Aqui está um exemplo. Eu deixei aqui no Compact um flow de 10 para um vácuo de 330 e vou fazer a oclusão da ponteira. Nota como o vácuo demora um pouquinho para subir. Já num flow de 30, o vácuo sobe bem mais rápido. Vocês conseguem ouvir o áudio do vídeo? Eu pelo menos não escuto. Toca de novo aí, Vitor. Ó. Ouvir o áudio do vídeo, você precisa compartilhar o áudio do computador. Ah, entendi. Eu vou compartilhar então depois. Peraí. Vamos lá. Bom, tá ótimo. Então deu para perceber a diferença, novamente, entre um flow de 10. Olha no vácuo aqui no meio da tela, como demora para subir. Já num flow de 50, que é o flow máximo dessa máquina, o vácuo vai de zero para praticamente 300 num 2. Então, quando eu mexo no flow, é o seguinte, eu quero que esse vácuo suba rápido. Para mim é importante nessa cirurgia. Ou não, eu estou numa cirurgia que eu quero que o vácuo suba um pouco mais devagar, que eu quero ter um controle maior. Então, aí eu mexo no flow. Junto com isso, existe um mecanismo de complacência dos materiais, que é importante lembrar, ou seja, a aspiração, ela tem que ter um material mais rígido, porque dentro dela tem vácuo, e o material ele vai fechar. É como se você estivesse colabando pelo vácuo, e a partir do momento que eu tenho a desoclusão, além do vácuo do sistema, eu tenho um mecanismo de abertura da via, que faz com que eu possa ter um surge, que é nada mais é o surge do que eu puxo mais líquido do que está entrando. Então, eu tenho uma instabilidade. Eu tenho um vídeo lá na frente que tem um pouco, mostra também uma instabilidade dessa e dá para entender quais são os riscos. Porque numa dessa, eu vou, pego o cristalino, cápsula e tudo mais. Então, só revisando, na Venturi, quem manda é o vácuo e na peristáltica, quem manda é o flow. Tá?
A gente comentou sobre as alturas de garrafa. O Centurion da Alcon tem um sistema de feedback positivo. Então, em vez de controlar só pela altura da garrafa, eu consigo controlar pela pressão intraocular, igual eu comentei lá da pressão. Então, a vantagem de controlar pela pressão intraocular é que eu mantenho o sistema estável o período todo. Então, eu tenho um risco muito baixo de ter uma instabilidade de câmera. Ele tem uns sensores que veem a pressão da via, que é a mesma pressão intraocular. Então, ele tem um sistema que já está comprimido, o BSS. Tem que ser um BSS especial, porque senão a ponta não aguenta a pressão, porque é bem alta, e ele vai liberando muito mais rápido e controlando a pressão intraocular. Tá aqui, ó. Controle por pressão. E aí eu vou chegar para a segunda parte da aula, que é de Duty Cycle Burst Pulse. Alguém quer perguntar alguma coisa agora? Porque eu vou mudar um pouco o escopo da aula agora. Entrar numa parte mais de dinâmica. Manda bala, Vitor. Continua aí. Está muito bom. Maravilha. Bom, aqui que o pessoal se embanana. É aqui que o pessoal dá uma capengada na hora do aprendizado. Porque é um tema difícil, especialmente para entender. Como que eu divido a energia do faco que vai para dentro do olho? Então, no começo, o faco tinha os pulsos. Então, o que é o pulso? O pulso é a forma que eu divido a energia com que eu vou distribuir aquela emulsificação. Igual eu falei do poder, então, a descarga elétrica... Quando eu posto esse gráfico, é muito interessante você pensar em eletricidade. Imagina que cada torre dessa é um impulso elétrico e a duração desse impulso elétrico e a intensidade desse impulso elétrico. Então, se eu chego no faco e falo, eu quero que você faça 5 pulsos em um segundo. Então, o faco vai começar a fazer... Ele vai dar 5 pulsos num período de 1 segundo. Ah, eu quero que sejam 10 pulsos. Então, vai... 10 rajadas, 10 pulsos, 10 rajadas em 1 segundo. Ah, não, eu quero 20 pulsos. Por isso que o faco é importante. O faco é igual o carro. Você tem que escutar o barulho. Porque o barulho vai te dizer se as coisas estão andando bem ou não. Igual um motor que faz um barulho esquisito. Fala, o motor está esquisito. O faco também faz barulho esquisito. Você consegue perceber se a ponteira está solta, se o faco está bem setado. Então, é importante. Para a gente entender isso, eu preciso pegar uma coisa. Eu vou pegar um segundo e vou dividir em 10 milissegundos. Ou seja, se eu tiver 10 pulsos em um segundo, eu vou dividir um período de cada pulso. E isso eu chamo um ciclo. Né? Então, eu tenho um período aqui que entra o faco e eu tenho um período de descanso. Aí depois eu tenho mais um período que entra novamente uma rajada e um período de descanso. 10 entradas e 10 descansos em um segundo. Se eu dividir o descanso e a entrada meio a meio, que é o que a gente chama de ciclo de trabalho de 50%, que é o que as máquinas antigas só conseguiam fazer isso, ela dividia exatamente o tempo entre entrada e descanso em 50%, eu tenho um pulso que dura 50 milissegundos, que é a duração da rajada. Ou seja, 10 pulsos por segundo eu tenho... Cada dura 50 milissegundos. É importante saber isso, porque senão a gente não consegue entender o conceito do burst e o conceito de ciclo de trabalho. Ou seja, fica claro que se eu tiver menos pulsos, a minha rajada dura mais. Se eu tiver mais pulsos, a minha rajada é mais curta, em milissegundos. Por que isso? Porque o burst, quando eu vou programar a máquina, eu falo o tamanho, o comprimento da rajada, não quantidade de pulso, porque não existe pulso num burst. O burst é o seguinte, eu quero uma rajada que dure 40 milissegundos, que dure 50, que dure 100, não importa. Então, o burst é o seguinte, eu quero uma rajada de 40 milissegundos. Aí, à medida que eu piso no estágio 3, eu vou descendo no estágio 3, ele vai diminuindo o espaço entre as rajadas. Então, é muito interessante, porque eu posso fazer... até um faco contínuo. Eu posso nas máquinas... Antigamente, ele chegava no contínuo, você não conseguia parar o contínuo dele. Hoje, eu já posso falar, eu quero um burst,
que vá de que entre uma a cada, no máximo, dê 80% de descanso, e no final do estágio eu tenha só 10% de descanso. Então, é um burst com ciclo de trabalho modulado. Assim como eu consigo modular algumas outras coisas, né? Quando eu pego um pulso e vou modular o ciclo de trabalho, ele coloca um ciclo de trabalho fixo, mesmo nas máquinas de hoje, o pulso. Por isso que eu acho o burst muito mais versátil e muito mais dependente do pé do cirurgião, porque você tem que segurar no pé e você tem que segurar na orelha, você vai ouvindo o que está acontecendo e você vai mudando a tua pisada e a tua sensibilidade durante a cirurgia. Aqui um gráfico para comparar os dois. Pulso com 10 pulsos por segundo, eu tenho uma rajada de 50 milissegundos. Note que as distâncias são sempre as mesmas. Já o burst, a rajada é sempre a mesma e eu vou diminuindo. Uma coisa que eu não sei se vocês perceberam do de cima para de baixo é que a altura da rajada está aumentando no pulse e no burst ela é fixa. Por quê? Essa era uma limitação. A máquina anteriormente ela não conseguia fazer um desmembramento do poder com as distâncias. Então, eu tinha que escolher. Eu quero sempre que entrasse no poder máximo, mas eu vou diminuindo o espaço para economizar energia. Ou eu tenho uma máquina que quando eu piso no estágio 3, ela vai aumentando o poder, mas mantém as rajadas fixas. Hoje você consegue desmembrar todos nas máquinas. Mas antigamente era assim, o Legacy era assim. Então, eu ganhava num lado no burst, que eu podia ter um controle maior na hora da rajada, mas eu sempre tinha que entrar com o poder máximo. Já no pulso, eu tinha sempre a mesma quantidade de pulsos, e eu não conseguia modular aquilo, ou seja, não tinha capacidade de modular o ciclo de trabalho no pé, mas eu ganhava em poder entrar com menor energia e ir subindo de acordo com a pisada. E aí o conceito de ciclo de trabalho foi ganhando mais importância. E ciclo de trabalho é basicamente a diferença entre o time on e o time off. Seria quando entra o faco e quanto tempo ele descansa. Então aqui eu tenho alguns exemplos. On de 30%, on de 50% e on de 70%. E existem as vantagens de cada um. Aqui eu peguei um pulso a 50% e consegui de trabalho a 50% e transformei num pulsado a 70%. Note que os espaços entre as rajadas diminuem. Então eu tenho mais faco sendo utilizado. E aí eu fui estudar melhor e eu descobri uma coisa muito importante, Wallace. Eu vi que grandes mestres estavam usando uma coisa chamada WS Variável 1, que é uma modulação muito inteligente que a OMO criou, né? Que é o seguinte. No pedal, eu conseguia modular o estágio 3, ele dividia em 4 partes. E eu conseguia fazer um poder variável junto com um ciclo de trabalho variável. Que é uma coisa muito legal, porque o ciclo de trabalho permite com que eu tenha... Lembra que a gente falou lá atrás que às vezes um poder muito alto dá um soco muito forte e eu aumento a repulsão naquele vídeo? Então, se eu conseguir trabalhar com um poder menor, mas com um ciclo de trabalho maior, eu vou ter, na teoria e realmente na prática, eu tenho uma melhor dispersão da minha energia. Porque a minha pancada é expulsar o cristalino da ponteira. E sim tentar mantê-la lá, só que trabalhando na emulsificação por mais tempo, junto com a força do vácuo que está puxando. Então, o que que esse WS, que é o White Star Variável 1 da máquina, tem no Signature e no Sovereign, faz? Ele pega o P3, que é o estágio 3, e divide em 4 partes. Parte 1, parte 2, parte 3 e parte 4. E nessa parte, eu consigo fazer com que eu tenha um poder que vai aumentando a cada medida que eu vou descendo nos estágios e um ciclo de trabalho que vai de 20, 33, 43 e 67%. Isso é o pré-setado. Então, na máquina, eu tenho isso. Eu tenho um time on
de 6 milissegundos para um time-off de 24. Aí depois eu tenho um time-on de 6 para um time-off de 12. Tenho um time-on de 6 para um time-on de off e 8 para 4. Se você olhar na direita, embaixo do 20%, tem o cálculo em pulsos por segundo que isso representa. Por quê? Ele soma 6 milissegundos on com 24 milissegundos off e 1.000 milissegundos dividido por 30 dá 33. Na parte de baixo, quando eu aumentei de 20% de ciclo para 33, ele passa a ser 55 pulsos. Ou seja, o pulso ele te coloca aqui de uma forma para você entender melhor o que ele está fazendo. Ah, eu poderia jogar esse 6 on para 12 on? Pode. Eu posso aumentar o 24 para 48? Acho que 48 é o limite. Pode. O que aconteceria? Eu continuaria com 20%, só que em pulsos seria representado pela metade desse 33. Então, é muito interessante você entender isso, entender os conceitos, porque os números vão aparecendo e a gente vai começando a compreender. Quer ver? Eu vou dar um outro exemplo. Esse aqui é como eu seto a máquina. Então, eu tenho 7.1, que é o como eu seto, vem de fábrica, que é aquele número que eu mostrei para vocês, o 6.24, 6.12, 6.8, 8.4. Eu seto a minha máquina de uma outra forma. Eu coloquei 6.12, 6.7, 6.4 e 6.2. Isso, para mim, representa de 55 e no final eu tenho até 125 pulsos. Então, a sensação que eu tenho, a 75%, é quase um faco contínuo o barulho. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho 25% no estágio final de resfriamento e eu diminuo o poder. E é muito interessante, porque eu vou mostrar o vídeo para vocês. Isso aqui vem no manual da máquina, da onde eu tirei as imagens. E é muito interessante. É difícil achar o manual online do Centurion. Você acha o manual, o Operator Manual, de todas as máquinas, menos do Centurion. Porque muitas vezes tem as imagens das telas de uma qualidade melhor para trazer para as aulas. E aqui eu vou mostrar algumas coisas. E eu fiz um vídeo para mostrar a diferença de cada máquina. Opa, assim, peraí. Aqui eu estava no WS variável 1, que é aquele que eu expliquei. Olha como o quadrante emulsifica muito rápido e ele não sai da ponteira em nenhum momento. Você vê que parece uma coisa contínua, como se fosse uma... ele estivesse derretendo ali dentro. Nesse momento, eu mudei e eu passei para um short pulse. Ele faz... olha como ele vai quebrando em bloco. Ele vai... Isso é quebrado em bloco quando você usa pouco pulso. Aí eu coloquei para um longo pulso. Faz um pulso um pouco mais longo. Ele tem 20 pulsos mais ou menos aqui. Ele é um pouquinho difícil porque o pedal eu não controlei direito. Mas ele é como se fosse em bloco também. E no último estágio eu usei um multiple burst, que se assemelha muito ao WS variável, porque eu tenho um conceito muito parecido de continuidade, de ciclo de trabalho mais longo. Aí eu setei o pé, a hora que eu acertei o pé, ele vai. Nota que eu tenho um pouquinho de instabilidade aqui, mas é uma gambi que eu faço com as luvas, né? E era basicamente isso que eu tinha para falar de parâmetro, eu queria abrir para discussão, porque é um tema que eu acho que muita gente, cada um usa de um jeito. Não tenho a verdade absoluta aqui. Faco é igual caminho, a sua cirurgia. Você tem que fazer o que te deixa mais seguro e te leva com segurança até o final da cirurgia. Se eu gosto de um parâmetro que para mim funciona bem, é um pouco mais lento, mas que eu consigo controlar bem e tenho bons resultados, fantástico. Né? Deixa eu voltar aqui. Pronto. Se eu tenho um outro parâmetro que eu gosto, porque eu sou um cara mais agressivo e meu resultado final, se a combinação, porque a combinação da cirurgia e do seu resultado, ela vai desde a fluídica e da dinâmica, junto com a tua técnica cirúrgica. Por exemplo, não adianta nada
Eu sou um cara que eu uso pouco Faco, ou quase nada, mas eu como quase na câmara anterior, próximo endotélio, eu uso um BSS rodando dentro do olho. Na minha manipulação, os quadrantes ficam batendo. Peraí, não adianta aí. Aí o teu resultado não tá só por causa do Faco, tá por causa da técnica. Tem outras coisas que influenciam, né? Ah, mas a minha máquina não é instável. Mas você viu se a sua luvinha está batendo com a sua ponteira? Se você fizer a medição de 275 para uma luvinha de 2,4, você está de vazamento. Se a minha acessória ficou grande, se uma coisa que eu acho um erro crasso que muita gente faz é colocar o chopper perto da cápsula posterior no último quadrante. Por quê? Você vai perder. Eu tiro. Se você acha que você está instável por causa da sua acessória, tira o chopper no último quadrante. Se o seu sistema está estável, não tem por que ter um chopper ali atrás, você vai só vazar pela acessória. Então, tira o chopper, né? Um teste que você pode fazer é no primeiro quadrante, você já está com aquele pedacinho. Tira o chopper. Se você comer no seu vácuo máximo, na sua desoclusão máxima, e aquilo estiver estável, fique em paz, está estável. Aquilo não vai acontecer no último quadrante. Então, você está tranquilo. Então, são esses conceitos junto com a técnica, junto com o teu material, junto com o teu viscoelástico, tudo isso faz com que você tenha um resultado cirúrgico bom. Legal, Vitor. Muito obrigado, viu? Excelente, excelente apresentação. É, eu vou abrir aqui para discussão. Dúvidas, comentários, pessoal? Mestre Pai Mei, quer dizer, Liang, você quer falar alguma coisa? Aquela foto era do Liang antes de É, ter isso. antes de entrar na Unifesp. Aí Vitão, parabéns, cara. valeu. E aí, Maurício, tudo bom? Vitor, você acabou a aula justamente falando uma coisa que nos últimos 3 anos realmente mudou muito. Eu acho que a turma que está começando agora, ele, diferente da nossa época, que a gente começou com aparelhos que não eram de uma qualidade tão boa, realmente a gente tinha que, como você comentou uma coisa aí desse lance de deixar o chopper protegendo a cápsula posterior. Mas realmente os aparelhos atualmente, eles são muito mais amigos nossos, né? Eles realmente a gente confia bastante. E justamente, se eu disser uma coisa que mudou na minha cirurgia nos últimos 3 anos, foi trabalhar com uma mão só. Sim, eu faço para slice, e não tem por que eu ter o chopper lá dentro, porque a estabilidade, justamente como você comentou, é muito melhor só com a caneta. Então é muito mais confiável eu estar só com a caneta do que ter o chopper lá. Não é que a gente não usa o chopper de vez em quando. Claro, às vezes o quadrante não está vindo, você precisa puxar, você precisa virar. Tem gente que opera só com uma mão, não vou discordar dessas pessoas também. Eu prefiro fazer acessória e ter acessória para me ajudar de vez em quando. Só lembrar que se você deixar usar a cirurgia inteira o chopper, às vezes você estressa tanto a incisão que ao final da cirurgia, quando for fazer o que o Vitor falou, pode estar vazando muito por ela, porque você estressou muito essa incisão acessória durante. Então, ou colocar um cotonete, ou virar o fundo do chopper para poder fechar a incisão, mas concordo plenamente, amigo. A estabilidade atualmente dos aparelhos é outra. Acho que até a gente modificou mesmo a maneira de ensinar e a maneira de operar, né? A gente tem um grau de confiança muito maior. Parabéns, Vitor. Um assunto é Valeu. exaustivo, dá para falar o dia inteiro, né, de física, e principalmente porque cada um vai ter que puxar a sua técnica e ver na sua técnica como é melhor de aplicar a fluídica. Não, Parabéns, amigo. valeu, cara. E é isso mesmo. E ela é dinâmica, a facodinâmica, porque cada dia você aprende. É muito legal acompanhar os pós-operatórios e testar nas máquinas o que elas podem fazer. Hoje é igual o computador, ele vem com tanto recurso. E a gente não usa, e a gente se acomoda muitas vezes, ainda mais quem está acostumado. Pô, pera, assim, mesmo parâmetro. Eu coordenei esse curso na quarta. Ontem, esse vídeo eu fiz ontem, eu fui mudar uns parâmetros. Falei, deixa eu testar umas outras coisas aqui, vamos ver como é que funciona. Aí eu fui lá, acertei na máquina, mexi. Uma das coisas mais loucas que tinha é que. E aí começa a virar um mindset que eu sempre gostei. O Stellaris, gente, era a coisa mais maluca do mundo. Lembra do Duo Linear que tinha no Millennium? E aí o Stellaris evoluiu, essa coisa da Bausch. Só que aí ele tinha um negócio que era tão louco, que era o seguinte: o terceiro estágio você desmembrava em dois. Então virava um pedal tridimensional.
Mac, era assim, você pegava no estágio 3 e você podia colocar no burst, vai, eu quero que no mesmo do estágio 3, na horizontal, eu aumente o poder e para a direita eu mexo o ciclo de trabalho de 10 a 90%. O Jonathan adorava isso. Cara, ficava um pedal tridimensional, eu posso mexer a amplitude, o comprimento do burst com o poder e manter o poder fixo. Então tinha 5 coisas que você podia, tinha 5 sets, ficava escondido na máquina. Era muito legal, mas óbvio, com as máquinas, o que eles fizeram? Que foi a grande sacada do White Star. Ele pegou, e numa pisada só, ele fez aquela famosa diagonal do que a gente fazia nesse pedal tridimensional. Ele começa com poder baixo, com ciclo baixo. Meu, catarata mole, maravilha. Você pisa pouquinho, o vácuo vai trazendo. Você taca uma catarata mais dura, você vai sentindo, você vai pisando e a necessidade da sua pisada vai de acordo com a dureza. Ou seja, um parâmetro, você tem um parâmetro bom para fazer catarata mole, intermediária e dura. Você não precisa ficar lá toda hora trocando, pisando no pedal do lado para trocar. Então fica muito prático, fica muito intuitivo isso. Então, isso é uma coisa importante. Importante também é o pessoal saber escutar o barulho da máquina. E é uma coisa que se perde muito. É igual, você não olha pro teu carro, aqui a gente, o carro é tudo automático, mas a gente vai entregando a idade, né? Quando o carro mecânico, você olhar pro painel para ver quando você tava de rotação, para saber que horas você tinha que passar marcha no carro? De jeito nenhum. Senão você atropelava dois. Você tinha que escutar o barulho do carro. O vácuo é a mesma coisa. Eu tô lá numa catarata mole, de repente eu tô só no vácuo, de repente eu tô não tem fragmento. E eu tô... Peraí, eu tô dando vácuo no nada. Entendeu? E aí, tem mais uma outra coisa que eu nem falei, que é a parte de occlusion mode que as máquinas têm hoje. Para você evitar com que você dê o vácuo do nada, tenha o vácuo. Então tem as outras partes, tem uma outra parte da aula que é mais longa ainda, que você vai entrar nesses novos recursos que as máquinas têm. Pô, eu tenho occlusion mode. Para que serve o occlusion mode? Para não dar faco no nada, porque eu vou estar dispersando energia no nada, né? Vai estar também para eu diminuir o meu vácuo máximo na minha preensão. Porque a hora que eu tiver desoclusão, eu saio de um 350, 400 para um 200. Eu já aprendi mesmo. Então, na hora que implodir o cristalino, eu não vou ter 400 no sistema, eu vou ter 200. Então, o 200 faz com que eu tenha um risco menor de ter um surge. Então, todos esses recursos, recurso de IP, o kick, de desocluir a ponteira, era muito comum no torcional você ter aquela oclusão, então ele dava um longitudinal para ajudar na desoclusão, mas isso é questão de milissegundos, entendeu? Então são todos recursos que as máquinas vão tendo, só que é aquela coisa, eu não sei o básico, eu não entendo, eu não domino o básico, como é que você vai dominar o avançado? Né? Então a gente muitas vezes tem que voltar para compreender essa parte, para poder avançar, porque é um tema muito complexo. E as máquinas, elas vão cada vez mais melhorando, e daqui a pouco você vai ser um cara que vai assim, eu boto isso aqui, e quem te ensina parâmetro é o cara do laboratório, né? Que vende a máquina. Aí você fala, porra, meu... E cada um tem sua característica, né, Vitor? Tem. Eu passei minha vida toda trabalhando com álcool, aí depois mudei para... Agora eu trabalho com Signature. E é engraçado como o perfil do uso do pedal é diferente. A minha sensação no Signature é que você tem que ser mais lento, na verdade, porque ele é muito eficiente. Então, você não precisa agredir tanto com o ultrassom. Já nas máquinas da Alcon, eu notava que eu tinha uma tendência ao pé mais embaixo. É interessante isso daí. Claro, diante do parâmetro que eu uso. Mas essa observação é muito importante e personalizar. Mas a pessoa tem que estudar. Acho que o livro do Barry Seibel tem que ser lido, quem quer operar bem tem que entender a máquina, porque aí você vai conseguir destrinchar tudo que você falou aí, personalizar, né? Parabéns, amigo. Valeu. Você sabe que isso tem uma coisa do Milton que eu achei muito legal, que ele falou, você já viu um piloto de avião que nunca leu o manual do avião? Que aprendeu com outro piloto? Ele fala assim, o outro cara falou que era para apertar esses botões aqui, ó, puxar o manche que o avião vai que vai. Porra, não tem... O cara lê manual, o cara estuda, o cara faz prova, agora você pode pilotar. Porque tanta energia, a máquina ela é tão poderosa que você pode fazer um estrago tão grande no olho se você não cuidar. E a gente vê isso. E isso é não só para a gente, mas é um respeito com o paciente eu estudar e eu entender o que está acontecendo.
Porque o cirurgião de catarata, muitas vezes ele está começando, e o cirurgião de catarata, na residência, a pessoa fica deslumbrado, todo mundo quer ser cirurgião de catarata, né? E é um poder muito grande que você tem na mão. Você pode, você tá na tua mão com uma máquina que pode destruir a qualidade de vida de alguém. Se você fizer uma gutata num cara, que o cara vai ter que vir toda semana no hospital com dor, até ele conseguir, depois talvez tenha que fazer um transplante. E é uma coisa que envolve tanta coisa que se você tivesse se preparado e entendido, entendeu? Você evitava um sofrimento num paciente, gente. Cirurgia é difícil, cirurgia tem complicação. Ó, eu tenho um fio de barba branca para cada complicação que eu já tive em faco. E o Liang perdeu um fio de cabelo para cada uma dessa, né? E é duro, gente. A gente tem insucesso no meio do caminho, né? Tem um monte de insucesso. E só que quando a gente estuda e a gente se prepara, esses insucessos diminuem. E é isso que você quer no final do dia, entendeu? E é isso que conta. Yang. Fala, garoto. E Excelente aí, aula, mestre? Vitor. Tudo bem? Seguinte, ó, três coisas que eu quero te falar. Quatro coisas. A primeira eu acho que você, isso não é um elogio vazio. Eu acho que você é uma das poucas pessoas que conseguem passar os conceitos básicos dos elementos fluídicos, elementos mecânicos de uma facumunicação, tá bom? Eu me espelho bastante nas suas apresentações, nas suas explicações, para eu também obter um pouco de conhecimento teórico para poder passar a transferir isso. Então, meus parabéns e muito obrigado por toda vez você estar à disposição. A segunda coisa eu estava no meio de uma ligação com o paciente quando eu vi o meu nome com o Pai Mei do Kill Bill. Então, depois eu vou querer ver no YouTube a que se refere. Então, você te prepara. A terceira coisa é a seguinte: aproveitando o que você falou sobre piloto de avião não pilota o avião sem ler o manual antes. Cirurgião de catarata quer fazer a cirurgia de catarata sem saber os conceitos básicos antes. Então, não adianta ouvir o que que o Taguchi usa, o que que o Wallace usa, o que que o Gabriel Bondar usa de altura da garrafa, de ultrassom, de vácuo, de aspiração. Por uma incrível coincidência, as coisas podem funcionar na mão de um outro cirurgião, mas são cirurgiões diferentes, cataratas diferentes, peso dos pés diferentes, mãos mais leves, mãos mais pesadas. Então, é importantíssimo saber os elementos básicos para cada um obter a sua própria configuração. A última coisa é só, o Bondar também levantou o braço. A última coisa é uma pergunta do Alexandre Martini, um dos nossos orientadores, excelente. Ele pergunta o seguinte: parabenizou você pela aula. O que você acha de misturar torcional e longitudinal nos parâmetros de uma faca? Eu tenho pouca experiência em operar com Infinity, com os aparelhos da Alcon, porque nos lugares que eu opero, o custo é uma coisa que entra muito em voga, então as máquinas da Alcon são mais caras, ninguém consegue manter. São máquinas fenomenais. Bom, vamos lá. Em termos de conceito, já foi usado muito e já foi descartado. Eu já discuti algumas vezes com o Malavasi e com o Jonathan lá atrás sobre a história do blend, que seria a mistura. E eu acho que o Maurício Barros tem bastante experiência, ele pode até falar melhor do que eu. Eu acho que você perde um pouco a vantagem. O legal nas máquinas que tem seriam você usar, que seria, na teoria, o ideal, usar o longitudinal para fazer as fraturas, porque você vai ter uma preensão maior. Aí você muda o estágio para o torcional, e aí você vai ter uma emulsificação muito maior. Lembra do vídeo que o torcional ele não tem aquela repulsão e o corte lateral dele, fora que a ponteira é bem afiada, a ponteira da Alcon, a Kelman. E aí você tem uma emulsificação muito mais eficiente. Então eu não vejo muito, porque você vai pegar um faco
que emulsifica de lado e tem uma tendência a puxar para trás e vai misturar com uma outra parte que é empurrar para frente e vai cortar para frente. Então, acho que você acaba perdendo eficiência. Quando eu usei, às vezes que eu usei o Infinity, eu gostava, como eu fazia a pré-fratura, com Quick ou com Facoshop, eu cortava em 4, trocava para o longitudinal, e eu gostava do torcional, e eu gostava de usar o torcional burst, eu não gostava de usar o contínuo 100%, porque aí eu tinha aquele controle de eu vou mais para trás, às vezes uma catarata mais mole, eu uso menos ultrassom, ou é uma mais dura, eu vou aumentando num burst, que vira quase um contínuo, e eu tinha um resultado legal. Mac, o que você tem para falar desse blend? Então, o problema é o seguinte, quando você usa o blend mesmo, você perde a eficiência mesmo, por causa da maneira como a ponteira funcionava, acho que era 25% o máximo que você podia colocar de longitudinal, porque senão ficava, a ponteira não funcionava bem. O que melhorou muito no aparelho foi quando entrou o IP, que é aquele pulso de longitudinal que era dado para desocluir o torsional. Então, o que aconteceu, eu não sei, o que eu usava aqui, pelo menos, era 97%, quando chegava em 97% da oclusão do vácuo máximo, aí dava um pulso forte de IP, porque ele estava segurando com muita força, e aí você dava o pulso, aí você realmente desocluía. Então, você pode personalizar o momento do IP. Era 97, era o que funcionava melhor para mim, era com 97, mas o torsional... ele era bom para quem começava a sucar, porque, é engraçado, o suco ficava mais largo, então, para fazer um suco, funcionava. Mas é exatamente o que você está falando. A preensão do torsional é pouca, porque ele acaba escavando. Então, se você faz facoshop, o ideal é você, na hora da chopada, você ter longitudinal para você cravar, sem fazer aquele buraco grande, porque você precisa ter força no pedaço do cristalino, né, que você vai cortar, e depois que você corta, você vai no torsional. A gente que faz pré-slice, aí não, a gente usava torsional com o IP a cirurgia inteira, mas tem que entender o conceito mesmo para ir para frente. Parabéns. Só interromper um pouquinho. Só vou dar um aviso de ordem da reunião. Peço a todos que desejam a obtenção do certificado, a gente está fazendo um double check na presença, preencham o formulário que foi enviado no chat e o código de hoje da reunião é esse que também foi enviado no chat, ok? Então tem um pessoal que está na dúvida, se o Subskin entrou com um link, também precisa escrever, também precisa preencher o formulário? Sim, é só todos que têm interesse em computar a presença que preencham o formulário com o código enviado, ok? Vai, Fred, desculpa. Não, imagina, desculpa aí, Taguchi. Maurício, eu faço muito parecido com você, eu também quebro em várias partes antes, e depois eu tiro a mão e faço só a mão direita, né? E eu faço muito torcional, e vem super bem. Minha pergunta para você, então, é que fez pro Victor, assim, se vocês percebem a diferença do longitudinal, do torcional contínuo ou pulsátil? Ou pulsado, como que vocês... Difícil ver isso aí, né? Mac, você tem mais eu particularmente adorava o contínuo, mas você vê, né, que coisa, atualmente no Signature eu uso Burst bastante, na verdade, mas eu gostava do contínuo, Fred, era o contínuo que eu usava com esse pulso de IP. Eu atualmente uso isso e vi a dúvida agora em relação a se usar o pulsátil fosse mais, eu acho que não mais efetivo, mas talvez com mais proteção, porque o torsional também ele gasta energia e também esquenta, né? Fred, eu tinha essa sensação quando as poucas vezes que eu usei o Infinity, eu tinha a sensação que eu tinha mais edema, minha córnea não ficava tão boa, comparando quando eu usava um contínuo no o torsional contínuo. Eles falam para você usar o torsional contínuo. É o melhor faco de todos, porque destrói a catarata. Só que a quantidade de energia que você usa é grande. E o jeito de que é, não só o jeito que a energia que você usa, mas o jeito que ela dissipa dentro do olho, né? Eu acho que é perigoso, assim, dependendo, assim,
você nem sempre precisa de uma energia tão grande para tirar um cristalino, dependendo do cristalino. Então, esse que eu acho legal do burst que o Maurício falou que ele usa, porque o burst é simplesmente eu tenho pouco de energia para cataratas mais tranquilas, igual sabe aquela catarata mais mole, que você só precisa de uma... vai tranquilo. E aí, se eu tenho uma mais pesada, eu piso mais no burst, e aí eu vou entrando muito próximo do contínuo, né? E eu acho isso legal, eu gosto desse conceito do burst por causa disso, porque sou eu que controlo no pé o ciclo de trabalho, basicamente. Então, cataratas moles eu piso pouco, cataratas duras eu piso muito. E aí eu modulo. Entendi. Eu gostava do burst assim, tô fazendo leg assim, antigamente, mas se pisou, virou contínuo. É. Mas a desvantagem é que vai esquentar, vai gastar mais energia, tudo, mas... Nelsonic. Ultrassonic. É, tinha o Nelsonic. É o Nelsonic. Gabriel, você tá com a mão levantada aí? Manda ver. Sim. Eu tenho uma dúvida em relação à bomba de Venturi. Durante a minha residência em Porto Alegre, a gente só tinha acesso às bombas peristálticas. Então, até agora, na verdade, na minha vida, todas as facas que eu fiz durante a residência foram em bomba peristáltica. A gente tinha o Infinity e o Centurion disponíveis para a gente. Eu queria saber como é que... Algumas dicas também, e como seria a transição para a bomba de Venturi. O que, que vocês... Né, isso, estendo a pergunta ao Vitor, por sinal, uma grande aula, muito obrigado, foi muito elucidativa. Mas eu queria, né, do pessoal mais experiente, do Vitor e de todos vocês, algumas dicas de como seria a transição para a bomba de Venturi, o que, que vocês notaram de alguma dificuldade, porque me chama muito a atenção isso de o vácuo não necessitar de oclusão, me dá um pouco de receio, né, de não precisar de oclusão, se em mãos inexperientes isso seria eventualmente algo mais perigoso, né? Então queria saber um pouquinho de como é a transição, como vocês acharam. Gabriel, vamos lá. O que acontece é o seguinte, a maioria das máquinas peristálticas, elas têm uma limitação no flow. Então, você não consegue ser tão forte quanto uma Venturi. Porque uma Venturi, que se você colocar uma ponteira standard, se você colocar 400 de watts, você vai ter um flow de 80. Nenhuma máquina da... Hoje chega em 80, eles param em 60. Se você pudesse... tipo, hackear a sua máquina peristáltica e colocasse um flow de 80, você provavelmente teria um padrão de vácuo muito semelhante à Venturi. Você teria um vácuo que sobe muito rápido. Então, seria muito semelhante. O que você pode fazer na tua máquina Venturi é usar um recurso que a máquina tem que chama Vacuum Rise Time, que é a velocidade de subida do vácuo. E um outro recurso muito legal que a gente acaba nunca falando aqui, que é o controle do pedal, que você tem o fixo ou linear. Então, se você colocar o vácuo no linear, você vai ter uma velocidade de vácuo que vai subir de acordo com o seu pé. Se você tem insegurança para segurar isso no pé, você pode segurar na máquina, que é o vácuo rise time. O Millennium e o Stellaris tinham um vácuo rise time bizarro, que o super rápido era sinistro. Uma vez eu fui... cravar uma catarata, não era muito dura, tava um vacuum rise time alto, então o vácuo subiu muito rápido, eu fiz um sulco. O cristalino fez assim, ó. Falei, ai meu Deus, aquela soltada, eu olhei, tinha um sulco. Tipo, a gente foi pegar, ele quase levou tudo. Então, você pode mexer no vacuum rise time ou segurar no pedal, colocando linear. E aí, segurar pedal, eu gosto muito de fazer vácuo no linear. Porque qual a vantagem do linear? Muitas vezes no linear você consegue dar uma enganada na máquina, qualquer máquina. Testa na tua máquina, qualquer máquina que você estiver operando. Bota no linear e segura lá. Você está no começo do estágio 2, subindo o vácuo, 100, 150, para no 150. Se você pisar rápido para o 3, ele vai entrar o vácuo e não vai dar tempo de subir o vácuo. Então, um recurso que a gente brincava era o clec-clec, que a gente chamava, porque o aparelho fazia clec quando você entrava no estágio 3 do milênio. E aí você fazia o clec-clec, que era o seguinte, no último quadrante a gente ia do 1 para o 3, do 1 para o 3, do 1 para o 3, porque não dava tempo do vácuo subir. Então, a tua desoclusão não causava um surge, você tinha uma estabilidade maior. São as máquinas antigas, hoje não precisa fazer mais isso, né? Então, a gente roubava, você enganava o vácuo. Você entendeu? Você ia do estágio 1, 2, 3.
No começo do 2 você já dava o 3, porque o vácuo não subia. Você já emulsificava e você já voltava, você ficava um pouquinho e voltava, você ficava um pouquinho e voltava. Então, você tem essa de controlar no pedal. Então, é uma segurança que você vai ter. Fora que você vai desenvolver um controle de pé muito maior, né? Legal. Bom, pessoal, alguma outra dúvida, comentário? Vitor, alguma consideração final? Não, cara, queria agradecer, obrigado. É sempre bom estar aqui, é gostoso falar desse tema. Então, se quiser, eu tenho uma aula, próxima aula, eu tenho uma aula muito legal de complicação cirúrgica, se quiser, eu tenho cada vídeo bom. Eu tenho já há alguns anos gravado todas as minhas cirurgias, né? E de vez em quando a gente pega umas coisas, você fala aquela cirurgia que você fala assim, puta, eu devia ter gravado. Então eu tenho uns vídeos assim bem legais, bem sinistros, você fala de coisas que nem parecem. Outro dia eu gravei e eu consegui virar uma lente 180 graus hidratando a incisão. Entrou um fluxo na cápsula e foi assim, puf, a lente. Não rasgou a cápsula. Eu só acho que era uma lente molinha. Mas, tipo, coisa que você pega no dia a dia, que você fala, meu, coisas, jeitos diferentes de rasgar a cápsula, tem cada jeito incrível que vocês precisam ver. Pega coisa do dia a dia? No dia a dia você vira a lente hidratando? Não, virei sem querer. Eu fui hidratar a incisão, a lente tombou. Eu fui, sabe quando você vai hidratar, pega um, eu tô um dia mais bruto, assim, sabe? É um dia a dia, né? O seu, né? Dia a dia. Então, eu gravo todas as minhas cirurgias hoje, e é muito legal isso. Eu aconselho quem está começando, gravem todas as suas cirurgias. Todas, se vocês puderem, assistam as suas cirurgias. Porque assistir cirurgia, você fala assim, meu, que mirim, como é que eu faço isso? Eu não acredito, velho, olha. Você fica até angustiado de ver a sua própria cirurgia. Eu, às vezes, eu vejo umas cirurgias ruins, sabe? Eu falo, nossa senhora, por que eu escolhi fazer isso? Por que eu não fiz outra? E é igual, a hora do jogo é uma coisa, a hora do treino é outra. É fácil apontar depois, para trás, o que devia ter feito, né? Na hora, você tem que tomar uma decisão. Então, e é legal isso, porque isso vai te dando muito mais conhecimento. Você vê, é muito louco, porque você está operando, você está focado ali no cristalino, e você não está vendo que a acessória está vazando. Mas quando você está assistindo, você já fala, me olha minha acessória vazando. Pô, vou começar a fazer uma acessória mais tunelizada, vou, sei lá, mudar o jeito que eu seguro o chopper. E aí você começa a perceber as outras coisas. Você, tu diz, puta, queimei minha incisão. Aí você vai ver por que você queimou, porque muitas vezes está aqui a luvinha e a tua ponteira estava bem na lateral da luvinha. Porque você está puxando o olho para dentro, em vez de ficar a ponteira no centro da luvinha, ela fica na lateral. Então aquele pedaço não tem fluxo. E aí você queima a incisão. Eu falo, porra, por que minha incisão queimou? Eu falo, puta, eu devia ter tomado cuidado que é mais dura e ficado mais para lá. Entendeu? Então, por isso que é legal gravar, porque gravar você vai melhorando cada vez que você vê seu vídeo, você tem um monte de correções que você vai, e na próxima você vai melhorando. Com certeza, Vitor, muito obrigado, tanto pela aula e esse comentário final, acho que é fundamental também para quem está começando, não só para quem está começando, mas qualquer pessoa que tem interesse em melhorar a sua técnica cirúrgica, acho que isso é um passo extremamente importante, né? Gravar cirurgias e gravando sempre você, como dito, vai conseguir registrar as complicações que justamente acontecem quando você não espera. Então, novamente, muito obrigado a todos aí pela presença também, e desejo uma ótima semana, um bom final de semana. Semana que vem estaremos de volta com Pentacam, tomografia de córnea, conceitos aí do básico ao avançado. Beleza? Valeu, pessoal, gente, obrigado. Muito obrigado. Valeu, tchau, tchau. Valeu, Mal. Valeu, gente. Valeu, se cuida, bom te ver. Gente, um abraço do Fred, Dani, Wallace, todo mundo aí, um abração. André, grande amigão, Maurício, tchau, tchau, gente.